Muito bem, meus amores, estamos de volta ao vivo aqui pelos estúdios da Rádio Circulando Jovem Play, a rádio do Centenário de Cambará. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a esse programa. São 11 horas e 25 minutos e como eu havia prometido para o programa de hoje, ela está aqui, está em boa companhia. Eu vou falar daqui a pouquinho com Isabel Pussi. Ela tá aqui com a gente porque neste final de semana tem grande evento para acontecer em Cambará e você é o nosso convidado especial. É o Rock in Norte 2024 que promete mais uma vez ser poderoso, filho. Olha, e você que também está participando com a gente, eu tenho um par de ingressos que vai dar direito para você a levar o seu pai. Tá? Se você quiser levar o seu pai nesse grande evento, porque ela vai contar o porquê que esse evento também tem a ver com o Dia dos Pais, tá? Segura aí que ela vai contar pra gente. Basta você mandar uma mensagem pra gente pra 991 70 2022. Esse sorteio vai acontecer no sábado. Você tem até sábado pra mandar mensagens pra gente, tá? Você vai dizer o seguinte: ei, Robertinho, me leve pro Rock in Norte. Eu quero levar meu pai pro Rock in Norte, Robertinho. Pronto, você diz isso e a gente, claro, vai levar você. Não eu, Abel, claro. Isabel Pussi, seja muito bem-vinda, meu amor. Obrigada, Roberto. Bom dia. Como é que você tá? Tudo bem, e você? É sempre uma alegria ter você aqui Obrigada. comigo. Nossa, a gente que agradece a oportunidade mais uma vez de estar aqui no seu programa e de você estar prestigiando esse evento que a gente faz todos os anos aí com tanto carinho, né, pra todos. Eu só fico puto, sabe por quê? Porque você demora muito pra vir, Pois é verdade. É correria, né? Nossa, o dia a dia da gente é absurdo, né? Tá tudo... Meu Deus, a gente faz milhões de coisas ao mesmo tempo, aí... Loucura. Uma loucura. Maravilha, e como eu disse pra você, a Bel está em ótima companhia. Tá aqui com o meu amigo Dani Romão. Fala, garoto, bom dia. Bom dia, Robertinho, bom dia a todos. Um prazer enorme estar aqui novamente no seu programa. Prazer é todo nosso. Ajeita o microfone pra você aí, só um pouquinho que eu quero ouvir a sua voz sedutora. Vê se agora melhorou. Pô, agora sim, pô. Tá tudo bem? Tudo certo, graças a Deus. Mais um Rock in Norte, é isso? Isso, 7ª edição. Caramba, ô Dani, pegou, hein? Graças a Deus. Um evento chiclete, pô. Pegou. Chiclete. É um evento que veio pra ficar. Pois ótimo. O que eu ouço de gente falar bem deste evento é uma loucura. E fala bem, olha só, a Isabel tá aqui e falam bem desse evento, não é somente pela qualidade das atrações, mas pela qualidade da organização, né? O evento... Geralmente a gente fala de rock and roll, Isabel. As pessoas acham que rock and roll a turma vai lá pra quebrar tudo. Exatamente, né? Tem esse preconceito, né? Então, e é totalmente ao contrário. Nossa, o público, meu Deus, vai pra curtir o som mesmo, pra aproveitar a noite. Leva sua família, é um evento bem de família, né, Dani? Sim. O pessoal leva seus filhos, netos, vão lá aproveitar em família esse evento. E isso é muito gratificante pra gente, né? A acolhida ali, tanto as bandas também, né? Você pode, não sei se você lembra da edição anterior, né? Da apresentação principal, a Hot Rocks, né? Inclui lá as crianças, os adolescentes lá junto na apresentação, eles todos curtindo, né? O som que nós curtimos, nossos pais, enfim, é muito bom, muito gostoso. É uma loucura. Benjamin Franceschini. Você não vê nenhuma intercorrência, assim, o pessoal tá ali pra curtir mesmo. O Benjamin, o Benjamin Franceschini, meu filho, o ano passado ele foi comemorando o aniversário dele. É verdade. Lembra disso? Eu lembro, verdade. Cara, uma loucura, ele no palco, muito massa aquilo, né? Muito bom. É top. Nossa, é uma energia, assim, que só quem tá lá entende o que a gente diz, né? Então, é muito bom. Assim, a gente é suspeito, eu, no caso, que cresci no rock and roll, né? Vivo rock and roll 24 horas por dia, eu sou suspeitíssima, mas... é muito bom. Nossa, é um evento diferenciado, o pessoal... Então eu posso falar, porque eu gostoso não cresci demais. no rock and roll, mas me surpreendi com o rock and roll por causa do Rock Norte. Uhum. Uma das coisas foi essa, quando fomos lançar o primeiro, eu falei, cara, isso vai ser uma baderna,
vai ser um quebra-quebra. Existe esse Você pensou preconceito. nisso? Opa, Existe, né? opa, Esse com preconceito, certeza. né? Tanto é que no primeiro rock que nós fizemos no salão, cara, acho que eu usei uns 15 seguranças, e nego tirando sarro de mim, que eu achei que ia ser uma quebradeira. Hoje eu vou no mínimo possível de segurança, só por causa da questão de segurança mesmo, mas não acontece nada, cara. E depois do baile é um troço que eu fico lá até o final, fazer o pagamento de todo mundo, né? Eu sempre comparo, né, um baile com o outro. Parece até que... Até pergunto pra Kátia, já passou alguém aqui fazer uma limpeza aí nessa quadra? Porque tá tão tranquilo. E realmente, cara, é formidável. muito... Lixos estão lotados de lixo. Sim. Que é uma coisa rara em eventos. Sim. Lotado. Poucas coisas no chão, assim, de lata, garrafa, que é uma coisa que sempre acontece, né? Que é natural para Que é uma natural. Tanto Num é que evento nesse desse, evento vocês vendem é o bebida único de garrafa, evento, né? É o único evento que a gente consegue colocar uma bebida de garrafa. Caramba, muito legal. É Olha, top. Eu Me apaixonei, né? Então, eu sou suspeito também, porque eu sou do rock. Sim. Né? Eu gosto de rock and roll, vibro com rock and roll, curto muito, gosto muito, viu, Bel? Eu gosto muito de pessoas, eu gosto das bandas, mas eu gosto muito de pessoas interpretando os clássicos. Por exemplo, você em edições anteriores, você interpretou Rolling Stones, você interpretou Queen, e aquilo é fabuloso, porque é a obra do artista sendo colocada ali, não é imitar o artista, é colocando a sua alma. Exatamente. É muito joia isso, né? E que nem você citou, Rolling Stones, pra mim, tem toda aquela questão pessoal, que era a banda preferida do meu pai. Então, nossa, em casa a gente tem os vinis, até hoje guardado lá da coletânea que ele tinha, né? Dos Rolling Stones, era a banda predileta dele. Então eu cresci ouvindo muito Stones, eu sou apaixonado por Stones e eu ter a oportunidade de interpretar uma música deles, eu me sinto honrada e feliz por ter essa condição de estar apresentando uma música dessa banda que eu admiro e que eu curto tanto, desde a minha infância. Vai tocar uns Stones lá? Com certeza, né? Maravilha. Com certeza. E é por isso que você é uma das razões para justificar esse talento todo que você tem, muito embora a gente deve dar o crédito aí. Obrigada pelo Elinho, carinho. né? Ai, meu pai era, fantástico, né? Ele gostava muito de rock, né? Tinha uns amigos próximos, que até amigo meu, assim, hoje de alma, que é o Toninho, né? E assim, nossa, a gente saía na rua para passear de carro, para passear só para ouvir música. A nossa diversão principal era ouvir música juntos. Era o tempo que nós tínhamos ali eu desde pequenininha. Não, a gente ia para a loja, naquela época a gente ainda tinha a oportunidade de estar comprando algum CD, né, tal. E a gente colocava, que naquela época carro que tinha toca-CD era, meu Deus, Nossa. a gente conseguiu colocar um toca-CD num carro. Meu Deus, era o maior sonho da vida nossa, porque a gente gostava de dar uma voltinha ouvindo rock and roll, eu e ele. Né? Eu tive meu primeiro filho, eu lembro, e a gente passeava, eu não tinha perdido o hábito ainda de passear com o meu pai, mesmo já adulta, mãe do meu mais velho Lucas, nós saíamos de carro com ele para ouvir música. É uma coisa assim, o primeiro som que ele comprou para mim, simples, que na época não tinha muita condição para comprar o aparelho dos sonhos, que a gente, quando é criança, a gente... Nossa, o Microsystem, gente. Quem lembra? Era fora do padrão. Gente, vocês não têm noção. Aquele Microsystem desse tamanho era tudo que um jovem adolescente queria na vida, que curtia música, era ter aquele sonzão gigante. Não tinha condição. Aí ele veio com uma caixinha modesta, assim, de madeira. Eu olhei, agradeci meio tímida, assim, ai, obrigado, pai, que legal. Ai, né? Mas era o que ele podia me dar e eu recebi com todo carinho. A hora que eu coloquei o meu Iron Maiden lá pra ouvir. Nossa, pai, que sonzeira, que esse som. O maior som. Você tinha que ver o tamanho, era só. Tamanho não é documento. Nossa, eu falei, que sonsaço. E eu fiquei lá com o meu som, eu tenho ele guardado na casa da minha mãe até hoje, de recordação.
E olha, ai, tem história, viu? Meu Deus. Eu ia, né? Tinha banda, a gente tinha de adolescente, banda de heavy metal. Eu ia pros lugares aí, aqui da cidade, ajudar os meninos a montar palco. Eu era a única menina da turma. Meu pai passava lá, ele achava o máximo. O máximo. Eu lá de boné na cabeça, tudo doida, lá montando palco com a molecada pra tocar um rock and roll pra turma. Que maravilha! E Dani, você revelou aqui que não é o cara do rock, né? Hoje eu sou, mano. Hoje eu curto. Sim, hoje eu sou, pô. É. E você já tem Mas uma sou bem banda? eclético, não. Ih, sou ruim de banda, cara. É. Vou curtindo. O Deixa que vai rolar. aparecer, né? Gosto de todos. Agora é o seguinte, o Rock Norte, o Clube Norte, ele é famoso pelos eventos que já realizou ao longo dos seus, quantos anos, Dani? Vixe. Os 40? Não, 50 anos, já passou de 50. Já fez mais de 50. Muitos eventos foram realizados no Clube Norte e ele é famoso por isso. O Rock em Norte é mais um. E o Rock Norte colocou o Clube Norte, colocou Cambará, o Isabel, no radar, né? Sim. De destino de gente, porque vem gente de todas as partes pro evento, Vem não? sim, aham. Vem da região toda aí. A gente está tendo bastante procura da região, né, Dani? Tem. Aqui na secretaria, que eu soube. E comigo também, muita gente também perguntando aqui da região. Já recentemente, eu não me lembro o nome dessa pessoa, de Ourinhos, entrou em contato, porque ele pretende, achava interessante tentar trazer um evento que eles realizam lá na FAP, né, no recinto da FAP, que eles fazem todo ano lá de um evento de tatu, junto com o rock, que ele gostaria muito de um dia tentar trazer esse formato para Cambará, tal. Você vê que marcou mesmo, né? O pessoal da banda mesmo, eles vêm, nossa, super animados para participar, sabe? Isso gera uma alegria muito grande, né? Acho que esse é um outro ponto bem muito bacana, bem bacana. massa, que você vê que nem nós trouxemos a Hot Rocks, banda de São Paulo, vamos trazer a outra banda também de São Paulo. Aí você imagina, né? O cara vai vir de São Paulo, em Cambará, vai tocar de boa, né? Sossegadinho. Cara, eles entram em êxtase. Sim. O cara termina o baile e fala, meu, o que é isso? Tal. Então eles curtem mesmo essa... E outra coisa também que a gente precisa aqui deixar muito claro, né? Porque à medida que os caras vêm pra cá, uma Hot Hots, por exemplo, vem pra cá, faz aquele estrago todo que fez, estrago foi. positivo. Estrago bom. Foi muito bom. Bom, né? E faz aquilo, ele leva essa energia também pra lá, isso aí também acaba, eles mesmos acabam comentando, falam, meu, camarada, eu tenho deu certeza evento, disso, porque, nossa, o pessoal tá muito empolgado da banda, né? Eles estão, assim, ele tava vendo até, tentando ver alguém para filmar o show deles aqui, tentando contratar alguém daqui para tentar fazer uma gravação e tal. Não sei se deu certo, não tive tempo de trocar essa ideia com eles. A própria banda em si, interessada em gravar o show deles aqui com a gente. Então, assim, isso a gente deve muito ao público também, que é um público que recebe muito bem as atrações, que transmite essa energia bacana. Porque, gente, eu já toco há mais de 20 anos, a gente sabe a diferença que é você tocar para um público que te acolhe e para um público que tá ali, mas assim, você tá dando o teu máximo ali para trazer uma música bacana, gostosa para o povo, né, tá interagindo, e o pessoal tá meio cético ali, meio, né, tipo... Aí quando você tem um público que interage, está junto com você ali, naquela energia, cara... Tem pra ninguém. E hoje em dia, quantas pessoas deu no último, mais ou menos, Daniel? Quase 650 pessoas. Então, né? trazer um público desse pro rock and roll, cara, não é fácil, não. Você pode buscar aí na região, eventos que tem na região. Meu, raramente você consegue reunir 200, 300 pessoas. Então, beiramos 700 pessoas aí. No último e nesse também a expectativa é igual. Então, não é fácil, né, Dani? Não. Então, para você ver que, graças a Deus, as pessoas estão com a gente, né? E isso... Comprou a ideia, né? A gente tem muito que agradecer a todos, né? Que todo ano tá ali conosco e não deixa esse evento morrer, né? Porque se não fosse as pessoas irem, também não ia ter sentido, né? Lá atrás. Já não teria continuidade. Olha, eu tenho uma observação a fazer. O evento, ele aqui eu não estou fazendo, como é que fala? Publicidade panfletória, né? Não é nada disso.
Tô falando, é porque é o seguinte, o evento nasceu com energia muito boa. Sim. Né? O evento nasceu bem, é um evento bem nascido e muito bem organizado. E aquela energia do primeiro evento, né? E depois aquela coisa de você não deixar a peteca cair no período da pandemia. Sim. De fazer Olha, não foi fácil, Cara, né, Dani? Meu Deus, não foi fácil. Ele tem uma história. Aliás, não quero aqui misturar as coisas, mas ontem eu tive em Jacarezinho, falei hoje de manhã no programa das 9 horas, que eu estive ontem em Jacarezinho, eu conversei com o Eloy Zanetti, ele que criou o jingle do Bamerindos, sabe aquela, o tempo passa, o tempo sim. voa, ele que criou esse jingle e tal, e aí conversando com ele, falei, mas como é que é o negócio? Falou, o negócio tem o sucesso de qualquer produto ou qualquer empreendimento, ele está relacionado diretamente com a sua história. Se ele tem uma história, né, é muito provável que esse evento perdure por muitos anos com sucesso. E o Rock Norte, ele tem essa pegada. Ele tem por detrás disso, me permita eu dizer aqui, viu, Dani? Uhum. E muito obrigado por você ter comprado a ideia. Ele tem uma história por detrás, tá? E a história é justamente aquela que você contou do seu pai. Isso é uma coisa que toca as pessoas, essa energia, né? Então, é uma coisa que não pode se apagar. Tem que sempre estar propagando e dizer, olha, valeu, Elinho. Então, tudo isso é muito, muito forte, né, pra gente. No caso, como eu disse, ele que me incentivou, né, que me ensinou, gostava demais de música, eu comecei também... Eu obtive a paixão dele, né, nas minhas veias, tem até hoje. Já não sou mais criança e, nossa, meus filhos, eu tô lá curtindo rock and roll, fazendo almoço, tô curtindo rock and roll, batendo cabeça ali, fazendo minhas coisas, eles participam disso. E a gente iniciou mesmo, no meu caso pessoal, para homenagear o Dia dos Pais, em especial o meu pai, por ele ter me ensinado tudo sobre rock and roll, por ele ter amado tanto a música e ter deixado esse legado aí para mim, eu passo para os meus filhos, né, e tudo mais. O meu marido também gosta muito de rock and roll, né, conheci muita coisa com ele também, né, e assim, olha, foi tudo, a minha vida foi tudo funilou para isso, sabe? E ter oportunidade de estar dando essa homenagem a ele, eu tenho certeza que onde ele tá muito feliz, porque ele gostava demais, ele me incentivava, eu comecei a tocar em casamento com 13 anos de idade, ele ia comigo, do meu lado, ficava ali do meu lado, né, assim, me incentivando, vai, você consegue, né, gente, isso não... Nossa! Não tem preço. Entendeu? Então, até o pessoal, às vezes, onde eu trabalho, Bel, esse ano caiu no nosso plantão, nós vamos conseguir ir. Falei, gente, mas a causa é para os pais, é para ele, é para os pais. Então, infelizmente... Tem que acontecer nessa... Tem. Uhum. E olha, e essa história é muito boa. Né? Move as pessoas. Muita gente mandou, eu vou fazer o sorteio. Atenção, hein? Você que está assistindo a gente... Você que vai assistir no YouTube, porque esse conteúdo vai estar para o YouTube daqui a pouquinho, vai estar também disponível para os nossos canais nas redes sociais. Você tem até sábado para mandar uma mensagem para a gente. A mensagem se deve mandar pelo WhatsApp. Quem está assistindo no YouTube agora, a mensagem está aqui embaixo, aqui, ó. 439-9170-2022, a mensagem não, o contato, que é o nosso WhatsApp. E você manda para a gente, grava um áudio aí, né? Dizendo, olha, eu quero levar meu pai pro Rock Norte. Vou sortear 2 entradas, uma para você e uma para você levar o teu velho, tá certo? Então, participe, vai ser muito legal. Ô Isabel, agora é o seguinte, você já esteve aqui outras vezes no programa e falou um pouco, você lembrou aí, recordou esses 13 anos no palco, tocando com casamento e tal, mas eu queria saber o seguinte, assim, você tem essa essência do teu pai que te ensinou a gostar de rock and roll e tal, e a decisão de ir pro palco, como é que foi essa transição de tocar na garagem e depois ir pro palco? Como é que foi essa transição? Nossa, difícil falar. Assim, acontece, sabe, naturalmente. Eu acho que é o amor pela música mesmo que move isso, sabe? Eu via que eu tinha uma aptidão, né? Eu tinha uma facilidade. Tive bons professores também, né? Comecei a aprender teclado com a Cláudia Fonseca, que é uma grande amiga minha.
E assim... Pô, a Cláudia é ótima, hein? E assim, eu vi que eu tinha um jeito lá para cantar, gostava demais e pensava, por que não tentar, né? E foi por onde que eu comecei, sabe? Devagarinho ali, de pouquinho, fui entrando, fui fazendo. Primeiro, eu também toquei na igreja, né? Participei de coral na época infantil. Até o Bigode, que vai fazer a abertura, tem uma história bem legal com ele. Ele começou a tocar comigo na igreja, acho que ele tinha 6 anos de idade, ele tocava bateria eletrônica, dominava, menino era um monstro, ele é multi-instrumentista hoje. Bigode? Quem É eu o conheço? Fábio Leite. O apelido dele é Fábio Bigode. Ele é sensacional, ele é natural daqui de Cambará, e hoje ele mora em Ourinhos, né, e atua como baterista na banda Nociva. Mas ele faz também um trabalho acústico fantástico, sabe? Traz ele um E dia aqui pra bater um ele papo. vai fazer essa abertura pra gente esse ano. E, nossa, tem história. E assim foi indo, sabe? Devagar a gente foi. Aí eu comecei, tipo, em casamento, em eventos, assim, mas a minha pegada era pro rock e tal, até que eu fui indo e cheguei aonde que era mais aquele ponto que eu gostava mesmo de atuar, vamos dizer assim, né? De uma forma modesta, obviamente, nunca tive aulas técnicas, nada. Então, a gente faz por gostar mesmo. Muito bem. Agora, o seguinte, a gente vai falar da programação, o Dani vai falar pra gente da parte técnica do evento, que está sendo já montada, já está pelo menos planejada. Ele vai falar pra gente já, mas ainda quero seguir na música aqui com você, porque você está falando que foi um processo natural e tal, e isso também deu a você embora você gosta do rock, do rock, mas isso também deu uma versatilidade musical para você que te faz entrar nos mais diversos, nos mais variados ritmos, não é isso? Sim, na minha história toda eu participei de muitas linhas aí, né? Já, como eu disse, música de casamento, eventos assim, jantares, a gente tem que abordar tudo, né? Eu cantava muito MPB, cantava mais no MPB mesmo. Sertanejo nunca foi, porque eu não tinha mesmo, achava que o meu timbre vocal já não... O máximo que eu cantava, assim, que dava certo era uma Paula Fernandes, essas coisas assim, que eu apresentava, que ficava legal, então a gente pontuava, né? Mas eu, na minha história aí, já toquei de tudo. Até em trio elétrico eu já fiz uma vez. Não diga! Em Ourinhos, já participei como tecladista, sabe? Ai, gente, que sarro. Já fiz muita coisa voltada à música, tudo que é vertente aí. Na época eu participava, me chamava, embocava. Eu ia, porque eu gostava, né? Queria participar junto com o pessoal. E entrava no meio e bora. Olha só, não preciso dizer que ela é enfermeira, né? Trabalha na área. Nós não vamos entrar nesse papo, porque o papo hoje é música, mas dentro ela divide, a Isabel, para quem é de Cambará, já sabe que ela divide as suas atividades na área da saúde com os palcos e tá com tem vários projetos. Você já participou de vários projetos, tocou com muita gente legal, formou projetos, né? Como é que é? Qual que é o teu projeto atual? Atualmente na música eu tô bem parada agora. Eu tive que dar uma parada, né? Até por questão do esporte, que eu tô levando um pouquinho mais a sério agora. E aí, por conta do meu trabalho, minha rotina de casa, filho, essas coisas, eu não consegui continuar com um projeto musical no momento. Então, os meninos estão seguindo, né? Tocando a minha formação anterior com outro projeto deles. E eu, no momento, eu tô sem companhia musical aí. Eu tô sem ninguém. Muito bem, mas você vai se apresentar lá no dia? Provavelmente alguma apresentação ali breve, alguma participação, dá certo, As Gi. pessoas podem dormir com essa ideia. Ai, meu Deus. Vou de que você tentar, né? estará lá. Porque nosso pessoal... Tem a própria Classic Zoom mesmo, Vixe Maria, é fantástica. A cantora, também tem uma cantora feminina na banda, que é maravilhosa. Então, vamos Muito ver. bem, vamos aguardar. Antes da gente falar da programação, que a Bel vai liberar pra gente, quais são as bandas que virão pro evento, que se tornou, ao longo das suas sete edições, se tornou referência em organização de evento de qualidade
para Cambará e para toda a nossa região também, sem desmerecer ninguém, viu, gente? Por favor, tem a turma aí que é os lacradores, né? Ó, sem desmerecer ninguém, tem muitos eventos bons, mas o Rock Norte, pela qualidade da organização, pela qualidade, a forma como escolhe as atrações, enfim, aquela atmosfera que envolve o evento, com a presença da família, a presença da criançada, da molecada, então isso dá ao evento assim, o status de um dos melhores e mais gostosos da região. Eu não posso negar isso não. Ô Dani, antes da gente falar da programação, quem vai passar pra gente é a Bel, mas eu quero saber de você o seguinte: todo evento, por melhor que ele se apresente, por conta, né, da qualidade do público que vai, que curte o rock and roll, enfim, que é um público diferenciado, mas também tem todo um aparato para garantir que a coisa funcione. Tá tudo em ordem? Como é que tá? O que você pode adiantar pra gente? Que aparato, né, cara? Você fazer um evento, hoje o aparato é grande. Então, assim, a gente já começa essa programação na hora que termina o do ano anterior. Então, a gente já começa a pensar nessa organização. Ainda mais num evento igual o Rock Norte, que pegou. Então, a gente nunca quer deixar ele menor do que ele já foi, né? Então, já começa, há um ano atrás, a gente começa. E graças a Deus a diretoria ali do clube também é empenhada em cima disso, né? A gente tem o André lá, a Labianca, que trabalham fielmente na questão da decoração e nos ajustes aí por trás de toda a organização. Thiago Fransca, que é meu braço direito ali, meu parceiraço ali em cima de tudo, né? Tem o Fausto também, que é o nosso tesoureiro ali, ele que fica ali fiscalizando as nossas contas para que não ultrapasse nada e, lógico, o clube requer do lucro disso, né? Não só da festa, mas do lucro em cima disso. Então a gente tem uma equipe bem bacana, né? Então acho que isso faz a diferença. O backstage então tá filé, tá top, alinhado. Já tá tudo alinhado. A partir de amanhã começam-se já as montagens de tudo ali na quadra em si, né? A parte estrutural mesmo de tudo, né? O som com o nosso parceiro também, o Caveira, que vai lá fazer toda a parte do equipamento. A parte da decoração. Caveira é bom, hein? Excelente. Caveira é bom, hein? O problema dele é que ele é palmeirense, mas tá bom. Mas é um detalhe. Palmeiras tá no auge, então ele tá de bem com a vida. É um detalhe apenas. É um detalhe. Mas tudo começa amanhã já. Caveira essa parte estrutural, né? Mas o resto já tá ali envolvido, igual eu falei pra você, há mais de um ano. A turma da segurança. Tudo já contratado, já tá tudo certo. Pessoal de trabalho. Clauzinha Guerra tá aqui, ó. Vem cá. Aí. Aqui, ó. Vem cá, meu amor. A loira mais bonita do planeta. Aí, tá aqui, hoje vem tá. Aqui comigo, aqui, tudo bem? Tudo certinho. Bom dia para todos vocês que estão aí na escuta. Legal. Escuta, vem cá. Nós estamos também daqui a pouquinho pro YouTube, Facebook e a turma toda. O povo quer saber. Esse ano você vai no Rock Norte? Verdade, hein, Cláudio? Surpresa. É aí. Surpresa. Vamos que vamos, Vamos aguardar você lá. Vamos tá lá, tirar. A Cláudia, que é a nossa fotógrafa, né, Cláudia? Oficial. Isso aí. Tá aqui fotografando com a gente ali atrás, ali, ó. Muito bem. Voltando aqui ao papo, então, nós estávamos falando do Caveira, qualidade excepcional. Excepcional. Tá tudo organizado com ele? Tudo já prontinho, tudo. Já passei lá hoje para dar mais uma cobradinha nele. E ser cobrado também, porque ele gosta de cobrar a gente. Então tá tudo organizado, tá tudo na ponta da agulha para começar já amanhã. Muito bem. Olha só, convites, Dani. Onde que as pessoas... Tem convite, tem mesa ainda para vender ou não? Temos algumas mesas. Das 80, rápido, hein? das 80 que a gente colocou para venda, ainda tenho algumas, não são muitas, mas ainda tenho. Tá? O pessoal correr atrás. As mesas pode procurar diretamente na secretaria do clube. Convites do primeiro lote também. Eu achei que ia durar um pouquinho mais. Não está durando. Já era. Já estamos no finalzinho. Temos alguns, os últimos, com o Pedrinho e ali na padaria Superpão. Nem na secretaria eu tenho mais convite do primeiro lote. Então provavelmente a gente já deva lançar o segundo lote a partir de amanhã. Eu fiz uma promoção aqui na rádio, sem você saber. Não, você manda. Gostou dessa? Não? Fiz sem você saber, eu fiz uma promoção aqui para nossa audiência. Já tenho recebendo muita gente mandando mensagens aqui. E a gente vai fazer o sorteio de 2 entradas, né? Sim. Pro pessoal, para as pessoas, né? Para a audiência que mandaram a mensagem aqui dizendo que quer levar o pai pro evento.
E o sorteio vai ser no sábado, beleza? Combinado. Tá combinado? Combinado. Sem problema? Sem problema. Então, gente, olha, você tem até sábado, às 9 horas da manhã, para mandar o seu áudio, tá? O seu áudio. O telefone, para quem está assistindo no YouTube agora, no Facebook, no LinkedIn, enfim, nas plataformas digitais, tá aqui na tela. Para você que está no rádio agora ouvindo a gente, você não está vendo, claro, mas o telefone, o WhatsApp é o 43 991 70 2022. Mande a sua mensagem dizendo o seguinte: Robertinho, quero levar meu pai pro Rock Norte. Pronto, feito isso, você já vai... Presentaço pro pai. Presentaço, né? Com certeza. E vem ao encontro, hein, ô Bel, daquela sua proposta, né? Nossa, muito legal. E aqui, às vezes, a gente sabe que muitos filhos, né, acabam indo embora para estudar, fica longe da família aqui, e de repente essa é uma hora que vem, né, para visitar o seu pai, sua mãe. É uma oportunidade bacana de estar indo num evento, levando o seu pai, sua família para passar uma noite agradável, né? E comemorar o Dia dos Pais. Junto com a gente, né? Seu pai vai enlouquecer. Nossa Se Senhora. o seu pai é de outro estilo, ele vai passar a ser. Seguinte, agora é o seguinte. Dentro, então, esse é para todo. E em outros eventos você foi colocado praça de alimentação, aquela coisa. Sim. Esse ano, como é que tá essa parada? De novo, estamos lá com a praça de alimentação, com o Chapa Quente, Boa. que teve o ano passado aqui. O pessoal adorou, pediu Bom, a volta do pessoal. Bom, Então vai estar lá. muito bom. Com o bar também, né? A gente tá toda a estrutura do bar. Então, igual aconteceu nos últimos anos, vai ter lá a pracinha de alimentação no fundo da quadra. Foi um pedido até do próprio público, que adorou ano passado a gente ter trazido esse pessoal que chama Chapa Quente, né? Então nós conseguimos contato, estamos trazendo eles de volta aí para poder estar servindo a galera lá na hora. Bom. Muito bom. Então, gente, o evento acontece nesse final de semana e com várias atrações. Belzinha Pulse, fala pra gente aí. Nossa, esse Quem ano a vem? gente tem novidade. Mas primeiro, eu queria aproveitar aqui, ó, presentear você com a camiseta oficial, mais uma. Morram de inveja. Vai dizendo aí pra gente enquanto eu vou Olha, abrir que aqui. legal. Então, Obrigado, viu? imagina, a gente que agradece você Vou sempre com com a ela. gente aí. É o seguinte, Robertinho, a gente tem um cuidado especial com relação aí às apresentações, porque o público do rock é uma gama muito grande, né? Tem uns que não gostam muito de rock mais pesado, outros gostam de uns clássicos mais tranquilos. Então a gente está tentando separar os repertórios das apresentações para tentar trazer o máximo de satisfação para todo mundo. Então a abertura vai ser com o Fábio Bigode, que é um rock clássico nacional, tá? Que ele vai apresentar músicas nacionais, acústico, tá? Violão e voz para estar recebendo a galera. Vai iniciar às 21h30, viu, gente? 21h30, tá? Começa a apresentação. A gente não pretende atrasar, né? Até porque são 3 apresentações, então a gente trabalha com o tempo certinho. 21h30 no palco, Fábio Bigode trazendo rock nacional, né? Às 23 horas, programado para iniciar a banda Classic Zoom, que é a banda principal lá de São Paulo, que eles vêm assim, nossa, com um repertório incrível, bem variado de rock, pop, tá? Anos 80, 90, músicas bem dançantes, bem animadas, tá? Aquele rockinho gostoso que agrada todo mundo, tá? É muito bom mesmo. Então eles vão fazer a apresentação deles e na sequência tem o projeto, a unificação da banda The Wizards, que a The Wizards faz o cover do Ozzy Osbourne e Black Sabbath com o Black Dog, que é uma apresentação do Led Zeppelin. Então eles vão fazer músicas de Ozzy Osbourne, Black Sabbath, Led Zeppelin, Whitesnake, Iron Maiden e Metallica. Caramba. Com o grande guitarrista Walter Claro, que é um cara fantástico da região aqui de São Paulo, um dos melhores guitarristas que eu já vi na minha vida tocar. Não sei se você se recorda da extinta banda Madra, que fazia Lembro. shows aqui na Casala. Quem aqui curtiu a Lembro, Casala? pô. Eu curti Pô, muito a Casala, eu aqui em também. Cambará. Então, o Walter é desta época. Então, o cara tem pelo menos 30 anos de guitarra em alto nível. Era amigo do Rafael Moreira, já tocou com o Rafael também. Então, assim, o cara tá animadíssimo.
Então vocês aguardem que o show, né, vai trazer assim o heavy metal clássico da época de arrepiar. E o repertório, é você que define ou a turma que vai... A gente tem uma conversa, né, com as bandas justamente para estar fazendo um repertório diferenciado das apresentações, para não bater repertório, para não ficar aquela coisa enjoativa e tentar de alguma forma trazer todos os estilos do rock para o pessoal. Outra coisa importante falar, esse ano a gente tem uma novidade, né, Daniel? Opa, gosto de novidade. A gente tem novidade. A gente tem um lounge que vai ser feito numa área para atender com um DJ tocando rock eletrônico. Uau! Olha que legal. Vai vendo, esse povo inventa. Olha que bacana. Como você já viu nas edições, a gente tem bastante público infanto-juvenil, né? Sim. Que gosta um pouco dessa pegada. Então, nós decidimos criar um espaço para eles com um rock eletrônico. Mas é rock. Rock eletrônico. É obrigado Proibido outro estilo. Esse é o evento do rock. Então vai ter esse espaço pra galerinha lá. Tá curtindo Na verdade, o ano passado a gente lançou uma área Kids, né? É. Que tinha muitos pais que queriam levar as crianças. Queria ir, mas não tinha onde deixar as crianças. Então a gente montou o espaço Kids e ficou bacana. E no meio do evento a gente percebeu também que os adolescentes ficou ali na área da piscininha. Ficaram ali, se reuniram ali, tentando curtir o show dali. Falei, pô, então vamos trazer um DJ aqui com rock pra tocar pra essa galerinha adolescente que não quer ficar ali perto dos velhos e quer ficar lá curtindo a vibe deles lá. Ressalva aqui que não vai atrapalhar a dinâmica não é no palco principal. Exatamente, né? Vai estar paralelo ao show, Isso. É uma coisinha para eles estarem curtindo realmente lá a parte adolescente, mas é paralelo a esse show. Isso. E o DJ não vai se apresentar no palco principal. Boa. É uma, como é que você falou? Que a palavra ficou bonita? É um lounge. É um lounge. Aí, lá na piscininha, lá. A gente tá ouvindo palavras novas. Restrito para os adolescentes. Ficarem lá curtindo. Rock and roll. Que legal. Muito legal. Olha, todo bom evento, e especialmente evento desta envergadura, ele acontece porque o público compra o ingresso. Sim. Compra a mesa. Exatamente. E prestigia. É ou não é, Bel? É o que a gente estava comentando no início. Se não fosse a acolhida do público aqui, esse sucesso não seria possível. Claro. Né? Então a gente só tem a agradecer mesmo a todos, né, que estão com a gente desde o comecinho lá. Fé, confiante e acreditando no evento e presente. É isso aí. Né? Mas também, senhoras e senhores que nos ouvem no rádio, muito obrigado. E você que vai acompanhar pelo nosso canal no YouTube, aliás, eu peço a você, se você está no YouTube, chegou até aqui, inscreva-se no nosso canal. Sempre tem um papo bom como esse da Bel aqui, do Dani, tá com a gente. Inscreva-se, acione o sininho, comente, que é importante, deixe o seu comentário e dá o joinha, porque o joinha você sabe, né? Os robôs vai mandar para mais gente, vai chegar para mais pessoas, isso é legal, tá bom? Mas é o seguinte, nós estamos falando disso daqui, que o evento, a presença do público é a máxima do evento, enfim, até para os artistas, para o próprio evento, etc e tal. Mas por detrás disso também tem uma turma que ajuda a promover isso daí. Com certeza. São os patrocinadores. Sim, Você com tem certeza aí, eu tenho. Tem. Eu até queria deixar aqui mais uma vez o agradecimento em nome do clube aqui, que todo ano a gente tem assim, várias pessoas, né, de várias áreas aqui do comércio e tal, nos ajudando, tá? A manter esse evento vivo. Poxa, você falou do comércio, deixa eu roubar só um pouquinho a Nossa, atenção. Cara, foi verdade. uma coisa que eu já cobrei aqui, a participação do comércio nos eventos do clube ou qualquer outro evento. Então eu queria agradecer o comércio cambarense, porque, cara, o que eu tô recebendo de vídeo das lojas, deixando suas vitrines prontas pro Rock Norte. É Que verdade. Porra, cara, hoje até recebi, vou falar nós, porque eu vou acabar esquecendo de alguém, né? Vídeo sobre bolsa, sobre look, lógico que sempre é mais pro lado feminino, porque nós homens já somos mais largadinho mesmo. Mas, cara, que top. Parabéns Nossa, ao comércio cambaraense. É verdade, tá incrível Dessa mesmo. vez tá top de novo. A gente passa em frente, né, Isso Daniel? foi uma cobrança que eu já fiz uma vez aqui A no gente programa. passa Por isso em que eu queria frente, ressaltar. o pessoal tudo com a vitrine, com as roupas, né, características, tá bem bacana. os vídeos, nossa. Isso deixa a gente mais contente. Muito feliz mesmo. É o efeito do Rock Norte. Você vai falar já e eu gostaria que você prestigiasse essas empresas que ela fala, Com que ela vai certeza. falar pra gente aqui já. Eu vou com essa daqui, ó. Sim. Ó, top! Tá vendo aí, ó?
morram de inveja. inveja. Tem para vender essa daqui? Não. Então, Não. infelizmente, a gente fez sob encomenda. Na época que a gente começou as encomendas, eu divulguei tudo em rede social, o clube divulgou tudo. Aí nós pegamos os interessados e fizemos o pedido. Porém, a gente está tendo muita gente que, eu queria comprar camiseta, tal. Só que, infelizmente, é feito sob encomenda, né? De repente, lá na frente, se tiver interesse, a gente pode até buscar Pode um até segundo fazer, pedido. Mas não seria a tempo Pro do evento, não. Pro evento não dá, né? Isso. Mas tá aí uma ideia também pro ano que vem, Uhum. né? Já abre a programação dizendo, Sim, tá liberada a venda de camiseta. Compra agora e receba. É Tá. verdade. Compra um ingresso e ganha uma camiseta. É isso. Ó. Muito bem. Então vamos lá. Olha, eu tô com o horário estourado. Vamos lá, o Bel. Gente, preste atenção nessas empresas que ela vai falar agora, que são empresas que apoiaram essa iniciativa. Então a gente vai deixar aqui destacado. Vai estar também um link na descrição desse vídeo que vai para o YouTube. Vai estar lá uma hashtag, pelo menos vai estar lá um link para você também saber quem está apoiando esse conteúdo aqui. Vamos lá, Bel, conta pra gente aí. Quem apoia Olha, o Rock e Norte neste 2000? ano nós temos os patrocinadores, o Tiozão Maromba, que é e a Academia Companhia da Forma, lá do nosso amigo Sullivan, né? Professor Sullivan, da Academia Companhia da Sullivan Forma. é do rock and roll. É do rock and roll. Ele está com a gente aí mais uma vez com a página dele, Tiozão Maromba, né? E também com a página da Academia Companhia da Forma, está nos dando esse grande apoio, né? O Alves Contabilidade, do meu amigo Nandinho também, Rock and roll roqueirão puro, também, Ele nosso tem um sangue amigo. preto, né? Aham, tá com a gente mais uma vez, né? Prestigiando, nos apoiando. Temos também o Alcara Autopeças, do meu amigo Estevinho, que sempre apoia os eventos, né? Aqui da cidade. A Bona Odontologia, dos nossos amigos Adriana Bonancin, Leandro Bonancin. Sempre Que presente. estão com a gente sempre, sempre. Sagra Alimentos, do Emerson, né? Também que está Outro com a roqueiro, gente. outro Roqueiro nato. Sangue preto. Negro. Exatamente. Supermercado Nagasava, nosso amigo Eduardo Nagasava também nos apoiando aí nessa causa. O Barzil, Boa. do nosso amigo Pitico, né? O Leandro também, que está com a gente, sempre apoiando, tá? A Diana Pulse também, personal trainer, minha prima, que também está nos ajudando aí. O Léo, lá também da Freestyle Magazine, né? Da Boa. Freestyle. Filhos do Bernival e da Simone, né? Da Belas Artes, que pela primeira vez está com a gente no evento, tá dando mega apoio, rolou até vale compras da loja, Aí, de ó. sorteio, Aí, dando ó. essa super contribuição pra gente. Nosso agradecimento especial, Léo. A Pérola Fit também, nossa amiga Rose contribuindo, a Paula Romão também, que está nos ajudando em todas as edições, tá? E muitos são eles. Pauleta é rock and roll, pô. Super. Muito bem, Paula Romão. E eu tenho aqui uma reclamação a fazer. Opa, vamos lá. Posso, não? Opa, Ano que vem eu quero a minha marca aqui. com certeza, é Ó, verdade. Tá aqui, ó, pra quem Vamos colocar, o ano que vem eu quero a minha marca aqui. com toda certeza. Fechou? Fechou, combinado. Então é isso. Olha, mais alguma coisa que eu não perguntei? Não, só agradecer mais uma vez a abertura aí. E bora lá curtir um rock sábado. Sábado, Belzeta. Agradecer a todos, né, que estão com a gente, e aguardo vocês com muita alegria. A gente está bem animado e estamos preparando algo cada vez mais especial para vocês. Maravilha. Ingressos, primeiro lote, eu acho que já foi. Mas Tem um corra. pouquinho lá na padaria. Tem ainda? Tem. Primeiro, Corre. primeiro lote tá aí, tá? Tá acabando, corra. Mesas também tá no finalzinho, dá tempo ainda de você correr. Mesas é no clube, tá? E os ingressos é lá na panificadora. Onde que tem pra comprar? Panificadores Perpão e com o Pedrinho, promotor. Boa. Então corra lá, garanta a sua vaga, porque o evento é demais. Belzeta, olha, brigadaço, hein? Nossa, Você a ter gente vindo que aqui. agradece. Foi demais, sempre uma alegria ter você aqui comigo. Obrigado pelo carinho. Beleza? Coração. Dani, um grande beijo pra você, pra toda a equipe lá do clube. Um abraço, nós agradecemos aí. E hoje a gente vai fechar aqui o nosso papo de hoje, mais uma vez agradecendo o carinho da sua audiência. Tem duas entradas para ser sorteada no sábado, no dia do evento, dia 10 de agosto agora, sabadão. É dia de rock, bebê. E você pode levar o seu velho para esta grande festa. Para você concorrer, ó,
para você que está no YouTube, tá na tela. Para você que está no rádio, é 439-9170-2022. Grave um áudio, mande uma mensagem de texto, não importa, dizendo o seguinte: eu quero levar o meu pai pro Rock Norte. Pronto. Aí é só cruzar os dedos e ficar na torcida, beleza? Obrigado mais uma vez pelo carinho da sua audiência. Eu vou fechar com essa daqui, ó. Essa. Ah, aí sim, hein? Essa. Nossa, chega até a arrepiar, chega até a arrupiar. Don't stop. Don't stop. Não pare. Essa, não pare o Rock Norte, tá bom, Belzeta? Beleza? Obrigada, viu? E essa daqui vai pra você, Elinho, onde quer que você esteja, tá? Obrigado pelo carinho da sua amizade que você sempre teve comigo, carinho e o respeito que você teve comigo, e a recíproca sempre foi a mesma, tá? Um beijo pra você, onde quer que você esteja. Valeu, tchau! Stop.